O nosso missionário, Márcio. É? Pode falar. Pode. Estamos aqui, mais uma vez, no lazer dos obreiros da Igreja Mundial. Para cada um de nós tem sido uma satisfação imensa, porque a obra de Deus, ela requer esforço, requer disciplina, e o obreiro é digno de receber o salário, né? Nós estamos aqui recebendo o salário desse ano, que foi um ano abençoado. Estamos desfrutando dessa piscina que você já viu,
de pessoas maravilhosas. E Deus ele está atuando até aqui. Porque o pessoal tem uma boca nervosa, não para de comer, come adoidado, já estão ali, ó. Pode ir, câmera lá, olha só. Missionário Rafael, esfaquejando um coco. E a dona Beth Elane já está caindo dentro do coco. Comendo também. Né? Não, não. Então é isso, né, gente? Porque crente em festa come, come e come. E bebe guaraná, né? Porque não pode beber e nem gostamos, não, entendeu? Então, olha só. Nós queremos que você faça parte também dessas festas. É só você fazer o curso de obreiro. Faça o curso. Eu estarei dando início no dia em janeiro, mês de janeiro. É só você me procurar e se alistar nesse curso. Tião, que tá quente pra caramba. Um abraço bem apertado. Um abraço, companheiro. Estamos aqui nessa tarde, né? Poxa, festejando assim nosso encontro aqui de obreiros, entendeu? Mais um lazer da Mundial. Entendeu? Esse eu acho que é o nosso segundo lazer aqui também, né? Para aproveitar esse pouco tempo que nós temos de lazer. Porque a Mundial tem trabalhado muito em cima do Evangelho, então temos também que ter nossa brincadeira aí. Eu tô aqui tomando água de coco, junto com o missionário Márcio, né, que tá aqui me zoando. Mas tudo bem, eu não ligo não, né? É o coco da Nordeste. Então temos que aproveitar esse momento, entendeu? E que você que vai assistir, se ainda não for obreiro, poxa, se força para ser também obreiro, para poder participar dessa brincadeira aqui com a gente, tá bom? Esse é um recado do missionário Rafael. Com Deus. Está saborosa, tem um sabor de linguiça, de asa, é um sabor muito maravilhoso. Por isso meu apelido é Baby Johnson, da Igreja Mundial do Evangelho Pleno. E tem meu amigo aqui, Fábio, também. Ele tá com vergonha de aparecer. É isso aí. Quer falar mais alguma coisa? Quer falar mais alguma coisa dentro das câmeras? O que você está achando desse churrasco dos obreiros? Ah, eu tô achando uma maravilha. Um evento muito maravilhoso que a Igreja Mundial tem oferecido para nós. E nós também estamos se divertindo bastante, estamos se sentindo alegre. E uma felicidade que Deus nos deu. E eu creio que Deus também está habitando aqui neste lugar, está abençoando cada um de nós. Em breve, muitos estarão aqui junto conosco, estarão sendo também um futuro pastor e missionários e obreiros também. E essa igreja irá se expandir pelo mundo inteiro. Não será só um simples evento, mas vai ser um evento muito melhor que esse. E será mais ainda, cada vez mais. Câmera, ação! Amém. Câmera, ação! Amém. Aqui, meu amigo! Hernandes? Eu esqueci o nome dele. É o Hernandes. Mas tá com o Hernandes. Só no churrasquinho aqui, estamos nós comendo. Enchendo a nossa barriguinha, para ficar mais bem cheinha. E vamos, nossa, a gente só vai sair daqui quando terminar tudo. Ok? Ok.
Quer ficar só na carne. E você, o que está achando do seu raio? Eu estou achando ótimo. Nossa, eu não vi nada ainda até agora. O que você está achando desse churrasco dos obreiros? Está muito legal, muito divertido. Tem que ter mais, né? Espero que esse ano que entra agora, né? A gente possa se divertir mais, mais. Nós vamos estar todos juntos novamente. Ana Luz, o que você está achando desse churrasco dos obreiros? Maravilhoso. Alguma coisa a dizer mais aos obreiros, aos pessoas que estão assistindo essa fita? Continuamos na fé, né? Até no Senhor Jesus. No próximo, todos vocês estarão aqui, né? É. Eu esqueci de desejar um feliz Natal e um próximo ano novo a todos da Mundial. Amém. Obreira fácil. É, o que você já está achando desse churrasco dos obreiros? Evento dos obreiros. Tem alguma coisa a dizer? Para os obreiros. Para os obreiros é maravilhoso. Nossa, vamos entrevistar mais uma obreira, a obreira Silvia. Obreira Silvia, por que a senhora está achando desse churrasco dos obreiros? Eu estou aqui com a minha mãe, aqui está uma casa maravilhosa, muito alegre, muito bonito, muito maravilhoso. Minha irmã está ali, a minha irmã está aqui, minha irmã se veste. Aqui, ó, com a mão no rosto, aqui é a Ana Lúcia, começa esse presente de aqui. Daqui a pouco, vai levar para uma casa. Ele está aqui em costa, sou eu, aqui está maravilhoso. Está maravilhoso, está maravilhosa. Todo mundo está vindo, uma casa muito gostosa. Tomamos um banho inteiro. Eu estou muito feliz porque participar desse churrasco. É a primeira vez. Quer falar alguma coisa? Salve todos, uma boa tarde. Estou muito maravilhada de estar aqui nessa tarde maravilhosa, meus irmãos. Estou me divertindo, é um lazer muito gostoso para quem está com problema. Então nós esquecemos o problema e alegramos com os irmãos maravilhosos. Oi, quer falar alguma coisa dentro das câmeras? Ah, quero falar que estou adorando essa tarde, está muito boa. A Ivete. Amém. Essa foi a palavra dos obreiros, das obreiras de fé, da Igreja Mundial dos Mineiros Trans. Agora vamos filmar a piscina mais um pouquinho. Thank you.
coração. Sabe? Vai dar um mergulho. Essa pessoa que comemora o Natal aí fora, tem a presença de Deus, tem alguma coisa a dizer para essa pessoa, até mesmo alguém da igreja, no ministério, que vive com Cristo, alguma mensagem de Natal você pode deixar para essas pessoas? É, o que eu tenho a dizer, né, é que o Natal nós comemoramos, né, o nascimento de Jesus, né, e essas pessoas no mundo, né, devem adorar no Natal o Senhor Jesus, porque ali, nesse dia precioso, é que o Senhor Jesus nasceu, né? E pessoas nesse mundo, né, adoram, né, com as suas famílias, até mesmo não tem tempo para Jesus, né? Que elas possam, né, adorar Jesus através desse dia, né, através de ir na igreja comemorar esse dia, que é glorioso, que é o nascimento de Jesus, né? Pessoas devem levar sua família também, né? Pessoas do mundo têm que se unir e louvar a Jesus Cristo por ele ter nascido, né? É isso aí. O que você está achando da Igreja Mundial do Evangelho Pleno? Até mesmo para essa pessoa que está assistindo, que ainda não é um obreiro e pretende um dia ser obreiro. Você tem alguma palavra de incentivo para essa pessoa que almeja um dia ser obreiro? Sim, porque essa pessoa... Porque quando ela conheceu a Igreja Mundial do Evangelho Pleno, é que ali teve obreiros que acolheram ela, né? Pessoas que chegaram ali sofrendo, e obreiros chegaram lá, oraram, pastor, né? E por isso que essas pessoas hoje, né, devem, o quê? Fazer a obra de Deus, né? Fazer como? Servir a Deus e querendo a cada dia mais ser um obreiro aprovado, né? Porque vai estar glorificando a Deus, né? E Deus vai exaltar ela mesma, não é verdade? É verdade. E tem alguma palavra a dizer? Essa pessoa que... um convite a essa pessoa que nunca foi na Igreja Mundial, que não conhece o trabalho da Igreja Mundial, alguma coisa de outra pessoa. É, eu queria dizer, né, que... essas pessoas, né, através dessa fita, conhecer essa palavra de Deus, né? Conhecer a palavra através dessa fita. E que elas possam, né, até mesmo ir conhecer de perto, para ver o poder do Senhor Jesus. Porque certa vez Jesus falou assim, ó, aquele que vem após mim, de maneira não sairei fora. Né? Ali, naquela Igreja Mundial do Evangelho Pleno, ali vidas foram mudadas. Né? E nós cremos que quando essas pessoas virem, cremos que a vida delas vão ser mudada pelo Senhor Jesus, que opera nessa igreja, que é gloriosa, em nome de Jesus. É, o que eu tenho a dizer, né, ao ministério da igreja é que venha crescer mais, né? Que Deus venha enviar mais pessoas para a obra dele, né? Porque Jesus certa vez disse, né, que nós somos o quê? O sal, né? E devemos, o quê? Através desse ministério, né, mostrar a diferença, né? Que pessoas possam, né, ajudar a crescer essa igreja, né? Através de pessoas vindo e conhecendo o amor de Jesus e até mesmo se convertendo ao Senhor Jesus, né? E lá, ali vai ter um ministério, pessoa vai entrar
obreiro, missionário, pastor, né? E ali vamos formar um grupo para que esse grupo venha crescer, né? Crescer até mesmo e levantar mais igrejas pelo mundo afora, né? Em nome de Jesus. É isso aí, Marcelo. Deus abençoe. Pega a bola aí, ó.